Hi guys, aqui que fala Rexmore, trazendo mais vocês. E hoje, galera, vamos aqui mais um vídeo de Death Run aqui pro canal. Pra quem não sabe, Corrida da Morte, né? Pra quem não sabe falar em inglês. E a gente. Eu já expliquei um vídeo, mas a gente, tipo, ela tem que. Quem tiver ali tem que apertar o botão, os botões, fazer essas trap assim, mano. E daí a gente tem que tentar chegar até o final pra ir poder lá e matar ela. Tem que tomar sempre cuidado. Sempre que tiver um botão, você tem que ir com cuidado. Senão você morre. Ali, ó, que nem ela morreu. Tudo pode ser possível pra te matar aqui. Ou, né? Ali, ó. Meu Deus, eu não consigo me ver. Tá dando certo, mano. Oba. Agora tem que passar por aqui. A gente já tá chegando no final, aqui já ela já, pô, já não tem muita coisa pra ela fazer aqui. Então é perder ou perder. Ah, que merda. Eu matei. Nossa, foi muito burro agora, mano. Eu me matei, meu. Mas agora ela já vai morrer, mano. Os caras vão ir lá matar ela. Vamos pegar os vindinhos aqui, pelo menos. Genial! Genial! Envio de carco recompensa. Vamos ver aqui as recompensas. Faz aqui? Essa aí. Buscador fanático. Tem outra recompensa? Não. O jogo é bem divertido, né, mano? Ele ainda tá tendo atualizações e eu recomendo vocês jogarem esse jogo, mano. Ele é muito bom, tem uns minigames bem legal. Meu Deus. Agora que eu tô botando essa bandeira aí, ficou bugado. Please. Movimentação, mano. Tá, ela vai ser o killer. Ela vai ser o cara que vai ficar sabotando a gente com um botãozinho. Bora lá. Ai, ah, vai. Nossa, que merda, mano. Que merda. Vai em ticket. Bosta, já morri, mano. Maravilha. E primeiro a morrer. Que merda. Ah, né, mano. Então vamos tentar aqui, né? Eu já morri, agora. Checkpoint. Ok. Três. Mano, eu sou um lixo mesmo, hein, mano. Um lixo. Ainda porque eu voltei daqui já, né, meu. Bora lá. Prontinha. Bora. A gente vai passar pelos negócios de boas, mano. Ali tinha trap, aqui tinha trap.
que o cara falou, mano? Não ouvi daí que ele falou. Ah, uma menina já chegou lá. Vai matar, matou. Peguei a minha diamante. Gema não, diamante. Ela vai matar, matou. Ah, eu ia pegar o dinheiro, hein? Eu tenho dinheiro pra comprar alguma coisa? Vou esperar aqui acabar, né? 20k recompensa. E ver aqui se tem alguma coisa legal pra me comprar. De nada, né, mano? Porque se tem coisa aqui com gema, eu quase não tenho gema. Vamos ver aqui as armas. É tipo a Triforce, mano. Achei que era a Triforce. Tem umas espadas bem da hora aqui, mano. Ah, eu queria ser o Killer, mano. É, bora, mano. Bora, mas a partir dessa vez eu vou conseguir, mano. Dessa vez eu vou conseguir. Ah, mano. Ele não pulou, meu. Que raiva quando sai... Quando não pula, mano. Ah. Por que eu... Eu fiquei em primeiro, mano. Como assim eu cheguei no fim? Eu fui um dos primeiros a morrer, mano. Meu Deus, vai entender esse jogo, mano. Agora que eu coloquei a bandeira, só... Ó, ó, ó. Pô, gente, meu Deus, tô fazendo merda. Vamos, ó. Ele demora do negócio quando você coloca a bandeira. Ah, mano. Olha, galera. Só queria... Eu queria ser o cara que ia matar os... Eles... Meu Deus, tem um gato do meu lado, mano. Nossa, não! Eu não sabia que fazia mais vezes, mano. Eu pensei que... Ah. Meu Deus, isso. Merda. Let's go, let's go. Já vendo, eu consigo. Eles acharam que era só naquele primeiro. Um mapa que eu já joguei várias vezes, mano. Eu sei as trap, meu. Agora aquela minhoca foca, mano. Antes ela não focava, antes ela... Ela ia tentar em você, ela acabar vindo na água, mano. Era burra mesmo. Ah, merda! Ah, mano, por que eu... É um mapa. Eu não fui o killer de novo. Get ready. 3, 2, 1, run. Quase. Boa. A minhoca nem saiu, mano. O legal desse pirata Pirate Cove aqui, mano, que é o único mapa onde a mãozona muda. Onde em vez de ser a mãozona são zumbis piratas. É o único mapa que tem isso. Que muda, né? A mãozona. Ok, bora. O cara já usou ali. Menina, né? Ih, morreu. Ah, ué! Pensei que as duas tinham morrido. Nossa, quase que eu morri ali também. Aí é. Ixi.
Ai, deixa eu ficar longe, mano. Me mata. O cara vai sobreviver ainda, mano. Uma bomba ali, mano. Caramba, meu. Esse cara foi um fracasso. Olha o tanto de gente que passou, meu. Já vou matar ele. É, mataram. Eita. Ok, né? Vamos ver se essa próxima partida eu viro killer, né? Se eu virar o killer, eu continuo o vídeo, porque já deu um tempinho aí, né? Vamos ver se eu... Vamos pescar aqui, né? Oh, merda. Esse aqui não tinha antes. Deixa eu ver. Meu Deus. É assim que se pesca. Ah. Ah, nossa, que merda. Isso tá indo menina, mano. O que aconteceu? O cara vai começar a lançar flechas. É só vir aqui, cantinho. E fico feliz. Feliz. Ok, bora. E aquela ali morreu. Bom, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, desde que eu sei, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações para receber mais vídeos e falou!